estamos hoje iniciando o nosso Dicas a G com a presença especial da nossa doutora do sorriso, a doutora Roberta Kapper, que é referência em ortodontia, nossa top doctor Invisalign, e hoje vem trazer uma dica especial para os nossos telespectadores. Olá, boa tarde, é um prazer estar aqui. Então, hoje a gente queria conversar um pouquinho, como a gente está tendo um aumento agora do número de contaminações, né, por Covid, agora temos H3N2, então acho importante a gente conversar sobre essa dica que seria de trocar as escovas de dente após o período de contaminação, porque as escovas de dente, elas são focos de proliferação de vírus, de bactérias, né? Então, e principalmente evitar de deixar elas, muitas vezes a gente tem, né, no mesmo local mais de uma escova com outros membros da família que dividem o mesmo banheiro. Então, se você tiver, não só, né, não se refere só a Covid e H3N2, qualquer virose, qualquer gripe, qualquer infecção, seja ela viral ou bacteriana, né, após o período de contágio, passou, né, o período da doença, tira aquela escova, joga fora, não interessa se recém foi uma escova novinha, né? Porque ela vai seguir contaminada. Mas que coisa boa, doutora, essa dica, porque é uma coisa que a gente acaba não tendo atenção devida e realmente uma coisa muito importante. A gente tem o costume de demorar muito tempo a trocar a escova dentária, né? É verdade. E ainda com essa questão que ela é uma transmissora, né, de vírus, exato, e bactérias. Então, gente, olha, uma super dica muito importante. Olha, muito obrigada, doutora, por trazer essa dica hoje para os nossos telespectadores, para os nossos seguidores, porque segue aí essa importância nesse momento, tanto dessas viroses, dessa transmissão agora de novo do Covid, mas evitando, né, através até da escova de dente. E não só por causa do vírus, mantendo a higienização, né? Renovando. Exato, isso serve, uma dica que serve para sempre, né? É verdade. Muito obrigada, doutora Roberta. Obrigada. E sempre com esse sorriso aí radiante, alegrando aqui os nossos telespectadores com as dicas para esse universo, gente, que tem muita informação. E a gente vai sempre trazer uma dica aqui com a nossa doutora do sorriso. Obrigada, doutora. Obrigada eu. Então siga aí, porque vem mais programa Andréa Grezana para você. Hoje estreando com um novo quadro, Olhar Feminino. Um quadro que vem para interagir com as mulheres, trazer o olhar feminino, já como ele diz. Nós queremos trazer com esse quadro o que exista mais diálogo, interação com a opinião feminina. Nós vamos pegar mulheres de categorias, de trabalho, idades variadas, para que a gente possa trazer informações, ver como que está o comportamento, e eu convido você a participar. Enquanto pagar a conta, sim ou não, é o nosso tema de hoje, e nós vamos receber a nossa convidada no quadro Olhar Feminino. Seja muito bem-vinda, Débora Assis. Oi, Déia, obrigada. Obrigada, é um prazer sempre aí participar desse debate. Como é importante, né, Débora? Eu acho que foi tão bacana, porque eu já havia criado esse quadro no meio da pandemia em 2020. E na corrida eu tinha abandonado as lives. Mas é uma coisa que eu gosto muito, porque é aquela interação direto com o público, as pessoas podem estar comentando, inclusive, já deixo o aviso, comentem, podem comentar aqui, mostrar que vocês estão aqui presentes na live junto conosco, podem deixar a sua opinião, que vai aparecer aqui também a sua opinião. E, inclusive, já de antemão, como é um quadro que está estreando hoje, e com a nossa convidada especial, Débora Assis, esse quadro também hoje vai estar fazendo sorteio relâmpago para quem estiver assistindo até o final o nosso debate. Porque o programa Andréa Grezana gosta disso, gosta de interagir, gosta de motivar. E quem acompanha sempre ganha. É isso aí. É. Bom, mas hoje, Débora,
Esse tema foi muito bacana porque ele surgiu, na verdade, justamente por causa da nossa convidada. Porque nós estávamos conversando e trocando ideias. Esse quadro é um quadro que já vinha para iniciar, mas quando eu e a Débora surgiu esse assunto, a gente trocando ideias, porque o mundo feminino hoje em dia está muito, como eu disse assim, sobrecarregado. A mulher tem que ser mulher, mãe, marido, homem, ela tem que ser tudo ao mesmo tempo, né? E aí esse assunto surgiu em virtude de um caso que aconteceu realmente, né, Débora? É uma história verídica. E a Foi gente numa inicia. conversa aleatória, né? É. E aí a gente achou tão bacana isso, porque a melhor coisa que tem é quando a gente consegue trazer para dentro do nosso debate situações reais, vividas, né? Então é uma coisa, é aquela coisa que a gente sente na pele, né? É a realidade nua e crua. O que fazer diante de uma situação assim, né, Débora? É, Bom. pode falar. Bom. Como hoje o tema é pagar a conta sim ou não, a gente já deixa essa incógnita, essa interrogação para você, telespectador. Mas hoje o assunto é realmente contar a história sobre pagar a conta, sim ou não, perguntando para a nossa convidada especial, a Débora, e ela contando uma situação que ela vivenciou. E depois que ela contar essa situação, nós vamos para o segundo bloco para debater vários tipos de casos que acontecem através desse tema. Combinado? Combinado, combinado. Bom, então, seja muito bem-vinda, Débora, para contar a tua situação vivida. Tá, então assim, ó, queria deixar claro que não vou impor situações de ninguém, nem nada. Realmente, essa história a gente conversou, eu e a Déia, pelo vídeo que eu fiz de desabafo, né? Que eu mostrei para ela, que foi no auge de uma TPM daquela terrível, né? Eu acabei expondo essa situação, né? Pelo fato da minha mudança de opinião, né? Eu sempre tive a opinião de que a mulher empoderada, a mulher que trabalha, se banca, ela tem que pagar sim, ela tem que dividir sim, né? Mas essa situação, na verdade, para mim, é como se fosse uma virada de chave. Nesse momento, virou a chave. Então, a Déia, eu até mandei depois para a Déia a situação, né? Então, é uma situação muito peculiar, porque eu tinha um relacionamento com uma pessoa, né? Né? Uma relação legal, assim, né? E em auge de não estarmos bem, né? Muitas coisas aconteceram. A mulher, hoje em dia, que ela é mais independente, mais dona de si, ela tem, sim, né? Seus traumas, né? Vivido também por outros relacionamentos, então é difícil da gente mudar assim, né, tão drasticamente. Então, teve a situação que eu recebi um convite, né, de uma pessoa para sair, né? Ele me mandou uma mensagem de texto e disse de um link de uma situação. Ele recebeu essa promoção, recebeu essa propaganda e me mandou, né, um print disso e disse: tentei te convidar para sair, né? E ainda me disse: te chamo mais tarde, somente uma vez. E eu disse, não respondi no momento, né? Daí ele mandou depois, convidando para sair, e botou uma mensagem logo abaixo dizendo assim, ó, divido 30 kg de dinheiro. Nesse momento eu ainda achei que eu estava entendendo mal, né? Daí eu mandei um áudio, né, para a pessoa e disse: olha, estás me convidando para sair e tu tá querendo dividir? E ele respondeu assim: exato. Nesse momento que ele respondeu exato, eu falei sobre isso. Parece que quando ele disse para mim exato, eu, Débora, perdi 50% do meu valor ali, sabe? Tipo assim. E nesse momento eu vi que eu era errada, porque eu o dei motivos para essa resposta. Eu o dei motivos para ele agir dessa forma.
Porque se eu não tivesse dado motivos de eu sou uma mulher empoderada, eu não preciso de homem para nada. Eu sou uma mulher empoderada, eu tenho, meu cartão vai passar ali se eu passo, né? Eu tenho dinheiro para pagar. E a gente mostra muito isso. E a gente vive hoje no mundo que nós, mulheres, temos que mostrar o nosso valor. Não é só falar. Eu não posso falar. Se eu falar, eu vou gerar dúvidas ainda. Eu tenho que provar. A mulher, hoje em dia, ela tem que fazer 2, 3 vezes mais do que um homem. Isso não é vitimismo. Uhum. Né? Nós temos, sim, Andréia, tanto quanto eu, nós temos pensamentos muito parecidos de empoderamento. Uhum. Então, a gente sabe que a gente tem que trabalhar Exato. No mesmo cargo de um homem 2, 3 vezes mais. E eu dei motivo para fazer isso. No momento que eu sempre rachei a conta com ele, ou paguei, para ele era comum. Né? Até depois dessa situação, estou expondo isso, porque para mim foi uma mudança, para outras pessoas também pode ser. Eu conversei com ele depois sobre isso, fiquei para ele, até para outros relacionamentos, né? Que ele tenha a ter no futuro. Quanto uma mulher pode se decepcionar com isso? A resposta dele foi exatamente o que eu pensei. Né? Foi o fato de tu sempre quis assim. Né? Então, eu acho que para mim era o que tu queria. Para ti seria uma coisa normal, porque eu sempre fui o homem da relação. Uhum. Né? Então, na verdade, a culpa não foi dele. Foi minha Sim. que sempre quis me impor. Uhum. Né? Mas mesmo assim, como eu falei, né, hoje em dia eu tenho uma opinião totalmente diferente. Né? O homem pagar a conta não é por nada, né? Eu falei Bom, sobre isso, a gente conversou, né? É, a mulher é conquistada nos detalhes. Com certeza. Não é mundo, né? Nos detalhes. Olha, nós temos aqui a presença da Raquel Mendes. Oi, querida Raquel, que coisa boa te ver aqui na live junto conosco. Bom, gente, podem ir acessando, mandando seus recadinhos que vão aparecer aqui, dando a sua opinião, porque esse é um debate que vocês já viram, né? A gente só começou a Débora contando essa situação. E agora, para vocês entenderem melhor, porque às vezes falando, a gente fica na dúvida como é que foi realmente. E como a Débora me enviou, a gente tapou o contato, então não tem exposição nenhuma de ninguém. É simplesmente como que ela recebeu a mensagem. Para você, mulher, se sentir e se dar conta como a gente talvez erra e como o homem também erra quando ele é muito prático. A mulher, ela, por mais que ela demonstre independência, força, ela não gosta de ser tratada com tanta praticidade. Então, nós vamos trazer aqui, ó, deixa eu eliminar aqui os anúncios, aqui para a gente poder mostrar para vocês sobre como que foi. Ó, vamos aqui, ó, mostrar o pessoal entrando, Marcelo, Albuquerque, boa noite. Ó, Daiane Assis, boa noite, Dai, olá, meninas. Aqui a Yasmin, tudo bom, lindeza? Bom, pessoal, pode ir deixando recadinho. Mas a gente vai mostrar aqui para vocês, deve estar aparecendo aqui na tela para vocês, essa conversa, gente, do WhatsApp. E a Débora vai reviver essa conversa para você entender a situação do que ela recebeu. Então, a Débora nos contou que ela, esse relacionamento não era um relacionamento casual, era um namorado, acho que era isso, né? E que no decorrer desse namoro, acho que vocês estavam bem ou vocês já estavam terminando? Como é não, que... nós já tínhamos terminado a relação, assim, já, mas poucas semanas, acho que talvez a mesma, primeira, segunda semana, assim, término Perfeito. Do relacionamento, né? Ótimo. Então, era uma pessoa que tu tinha intimidade, né? Para ela com certeza, poder... Com certeza. Mas era uma pessoa que... sabe aquela coisa quando a gente termina relacionamento? A gente sempre sente falta da outra pessoa, né? Então, essa é a questão da abordagem. Ele sentiu falta da Débora, só que ele pecou totalmente na abordagem, né, Débora? É, totalmente, sem sombra de dúvida.
Então, vou te pedir, Débora, para te reler, aproveitar que agora que nós estamos aqui no painel, para as pessoas entenderem hoje o porquê desse pagar a conta, sim ou não, neste caso hoje, real, que a Débora vivenciou. Né, gente? A gente está trazendo uma situação real para a gente trazer como debate, para a gente trazer a opinião de vocês também, mulheres, para que a gente possa trocar essas ideias. Então, bem, foi muito rápido, não deu nem muito tempo para muita coisa, né? Então, sim, ele me recebe um gif de uma promoção, de um cadastro que ele tem, ele recebe o vídeo dessa indicação, né? De algum lugar. E ele manda, né? Ele manda ali às 11h01 da manhã. Pensei, vou te chamar hoje à noite. Responder, três pontinhos. Ah, então tá aqui, ó. Deixa, vamos ler. Precisando relaxar, reservei uma suíte com ele. Então ele tava tentando ser elegante, ó. É, ele tava tentando uma reconciliação. Perfeito. Tava tentando ser elegante, tava com saudade, demonstrando que tava com saudade. Tudo bem, né? Mandou o link, como quem diz, ai, quero te encontrar, né? Foi meio curto, mas foi. E aí botou ali abaixo a frase pensei. Então, ele pensou naquilo que ele enviou. Pensei em te convidar, né? Hoje à noite, não lembro que dia da semana era. Eu sei que desse horário eu estava trabalhando. Então, era um dia de semana. Se não responder, eu não entendi a parte do se não responder, três pontinhos, até hoje. Também não questionei. Não responder, não entendi. Então, continuando ali, aí ele foi e botou em seguida já, vou te chamar hoje à noite. Então, ele já deixou ali, tipo, claro que ia te chamar. Mais tarde ia me chamar. Mais tarde. Se não me responder, três pontinhos. É, isso eu não entendi. Se tu me perguntar até hoje, eu não sei o que é. Tu vê como... Tem bastante tempo essa situação. Não lembro, não perguntei. É que talvez, se não me responder, três pontinhos, não chamo mais. Talvez seja isso. É, eu acho que sim. Eu acho que foi isso. Aí que vem a frase chocante, né, Débora? Essa frase. Daí ele botou. Outra coisa, então, tipo assim, ó, além dessa situação, tem uma outra situação. Divido. Daí botou ali, né? Divido. Daí eu li o divido, daí depois que eu fui entendi que o pacotinho do dinheiro era o dinheiro. Então, divido o valor. Aí é chocante, gente. Tu imagina, pessoal. Ele botou divido e ainda botou o bonequinho, o emotion. Coisinha do dinheiro. Do dinheirinho, da bolsinha do dinheiro, para dizer que, tipo, ele dividia financeiramente a situação. Ele não pagaria, ele dividia. Não era dividir a gasolina, não era dividir o jantar, era divido. Geral, eu acho que era o geral. Se eu fosse jantar, eu iria dividir. Se eu fosse para outro lugar, eu também iria, era tudo. Entendeu? Então, eu acho que ele já quis me antecipar para eu nem dizer no local que eu tinha esquecido a carteira. Entendeu? Mais ou menos assim. Gente, olha que absurdo. E continua, né, Débora? Tem ainda a continuação. Sim. Daí ele botou ali... vou te chamar... Daí ele botou na continuação. Vou te chamar hoje à noite, uma vez. Então, tipo assim, ó. Vou te chamar só uma vez? Não, vou te chamar segunda, que não vai ter segunda. Sim, ele deu a entender como se... Que ele estava fazendo muito em te chamar, que estava com saudade, que era só uma vez, que não teria outro retorno aqui. Se tu não respondesse... Deu, né? Só tem essa chance, meu bem. Se tu quer, pega, se não... É mais ou menos assim, né? Tu imagina... Segura na mão de Deus e vai. Imagina a Débora, uma mulher super definida, independente, ler isso, né, Débora? Imagina... Pois então, Déia. Eu te mandei depois o áudio que eu mandei embaixo, porque mesmo com aquela situação, tipo assim, que tá tudo na tua cara, mas tu não consegue entender que a pessoa que tu teve um relacionamento poderia te mandar isso. Então, o que que eu fiz? No mesmo momento que eu entendi, eu mandei um áudio pra ele. Daí eu mandei pra ele assim, oi, bom dia.
Deixa, eu mandei exatamente assim. Deixa eu ver se eu entendi direito, tá? Tu está me convidando para sair. Tu quer dividir? E ele respondeu que está ali embaixo. Aí ele respondeu o áudio dizendo, exato. Exato. Boa noite. E ainda frisou novamente uma vez. Não, não, ele botou assim, isso era às 11h34 da manhã. Ele respondeu exato. Eu não respondi, porque eu achei tão... O que eu vou responder, né? Respondo, claro. Porque naquele momento, se eu fosse responder para ele, eu seria muito grossa. Naquele momento eu não pensei muito. Então, assim, ó, como foi, não foi qualquer pessoa, foi um relacionamento que eu tive depois de anos de solteira, foi um relacionamento que eu quis investir, né? Então, eu racionalmente eu pensei, não, eu não posso fazer isso. Né? Talvez, talvez eu, do meu jeito, acabei o relacionamento porque, por motivos meus, talvez a pessoa tenha se magoado, acabou mandando essas mensagens. Então, eu não respondi. Deixei assim. Mas mesmo eu não respondendo, às 9h25 da noite do mesmo dia, lembrando que ele respondeu exato às 11h30 da noite. No mesmo dia, às 9h26, ele mandou boa noite. E logo quer dizer, uma vez. Então, ele ainda acreditava que tu estava de acordo com aquele tipo de abordagem. Sim, conversando com ele depois, eu entendi que sim. Que ele acreditava. Para vocês verem quanto é importante, agora a gente vai tirar aqui, que a gente está iniciando, nós temos aqui a presença da nossa Cacá Silveira, que é especialista em Mega Hair e também em coloração, então também tratamento, gente. Cacá, já vou até falar, gente, porque a Cacá que cuida do falou meu cabelo... Falou em tratamento, a gente já começa a arrumar os cabelos. Já vou atrás da Cacá essa semana, porque a piscina, sol, gente, destrói. Então, uma super dica, se você quer recuperar o seu cabelo, tratamentos capilares com a Cacá Silveira. Lá, ela reconstrói o fio do seu cabelo como ninguém. Bom, então vamos voltar aqui, e já no segundo bloco... Nós já voltamos, que agora nós vamos trazer aqui os comerciais. E vocês fiquem aí, que nós já retornamos. Bom, já... Retornamos aqui dos nossos comerciais e agora eu vou trazer para vocês, a gente vai continuar fazendo esse debate, mas antes de a gente iniciar, eu vou falar um pouquinho dos nossos grandes parceiros, gente. Aqui no nosso programa, a gente fica muito feliz porque a gente tem grandes parceiros. E nós temos aqui a Frost, a ração super premium que alimenta com muito amor os nossos pets. Então, se você está procurando por uma ração adequada para o seu amiguinho pet, a gente indica a ração super premium Frost, que possui todos os ingredientes necessários para a qualidade de vida dele. Se você dá ração super premium Frost, você não precisa se preocupar com mais nada. É só a ração e ele vai ter todos os ingredientes necessários para qualidade de vida e longevidade do seu pet. Bom, aqui, agradecendo as óticas Iconic Fera, a ótica do meu coração, que está sempre se preocupando com a questão da visão. Lá você encontra profissionais qualificados para atendê-los. E está sempre rolando promoção, gente. E está colando promoção nesse mês. Você pode ir lá adquirir um óculos e sair com outro óculos de grau, conforme as regras e regulamento. E eu estou aqui com essa minha armação Sabrina Sato, que eu amo, e uma lente Office, que me dá essa mobilidade e conforto para quem trabalha no computador e celular. Falando também aqui do nosso grande parceiro, o Parque Hotel Aqualocos, junto com o nosso programa Dicas AG, no nosso quadro AG Kids, sempre toda semana, com um novo episódio da Turma Aqualocos. Então,
Vamos lá, que agora nós vamos seguir o nosso assunto, nosso tema de hoje, que é aqui, olhar feminino, pagar a conta, sim ou não. Bom, como a Débora nós estamos falando, mostramos aí desde o início sobre esse pagar a conta e por que que surgiu isso, porque a Débora vivenciou uma situação onde a pessoa convidou e já deixou claro lá sucintamente, divido, né? E uma mulher empoderada, geralmente ela vai dividir por natureza ou ela vai se pronunciar. Mas é deselegante, né? Já vamos entrar numa outra situação, né, Débora? Educação. É muito deselegante um homem chegar e te abordar. Vamos dividir. Isso não é um impacto muito agressivo hoje socialmente, a gente entender, a gente foi adquirida para ser homem, para a gente ser independente, mas a gente não quer, a gente quer que o homem seja o homem que a gente é, né? Exatamente, falou sobre isso, né? É impactante. Bota só o fonezinho mais perto do... Melhorou? Isso, agora sim. É realmente impactante, assim, a gente é muito, desde que eu pago, desde que eu faço, né? Eu ainda botei meu vídeo lá que eu te mostrei, que eu pago, eu sou rica. Então, deixa que eu pago, deixa que eu sou rica. Então, assim, ó, Deus proverá, né? Passar o cartão mês que vem, a gente vê o que a gente. Então, assim, ó, a gente é. Quando a gente faz, tá tudo bem. Mas ver outra pessoa te cobrar aquilo, te expor aquilo, não, dividir. Saía daquele momento, como assim? Só que a gente não vê que isso é normal para nós. É normal a gente dividir, é normal a gente pagar, né? É tão normal, só que quando alguém te cobra essa situação, nossa, como assim? Algo de errado não está certo, né? E a gente fala muito assim, ó, homem para me aturar, ele tem que ser mais homem do que eu. Ou homem para me aguentar ou me ter, ele tem que ser muito mais homem do que eu, né? Só que nessa situação, eu me vi numa situação, tipo assim, eu quero alguém que eu seja o homem do casamento, da relação, ou eu quero que um homem que tome as rédeas como homem. O homem, para tomar as rédeas como homem, ele não vai mandar, ele não vai exigir. Não, é uma coisa dos dois, né? Só que a gente... Nessa situação, eu lembro que nessa data ele chegou meio de surpresa, assim, sabe? Do tipo, o que eu estou fazendo? Será que o meu empoderamento, eu estava agindo de forma errada? É ele que está, que, como eu falei no mês, é ele que está errado de mandar essa mensagem ou eu que dei o motivo para ele fazer isso? Então, o homem da relação, que ele se acostumou. Né? Não são todos os homens que são assim, tá? Mas o homem atual de hoje em dia, muitas vezes ele procura uma mulher assim. Eu lembro que eu falei para ti há um tempo atrás, que eu dizia assim, ideia, eu acho estranho, porque quando eu vou em alguns lugares, não importa qual lugar, os homens não chegam em mim. Lembra que eu falei sobre isso? Os homens não chegam em mim, eu acho que daí a gente fica, será que o problema sou eu? E tu olha pro lado, eu sou igual, né? A gente sai na mesma linha, né? Então fica eu lá, sempre estou conversando, e os homens não chegam em mim. E a gente conversou sobre isso, e tu me explicou uma coisa que nunca mais saiu da minha cabeça. Tu me disse assim, Débora, os homens parece que sentem o faro da mulher de empoderamento, e eles têm medo do não. Só que nós mulheres, a gente não vê isso, porque nós mulheres empoderadas, a gente pensa, o não a gente já tem. Então, bora arriscar. Exatamente. E eu vejo que os homens indígenas não querem arriscar. Eles têm tanto medo da mulher. Eu li sobre todo homem quer uma mulher inteligente. Todo homem quer uma mulher que tenha atitude. Mas a maioria dos homens não está preparada para uma mulher inteligente. Não está preparada com uma mulher. Ele não sabe, ele não, eles não sabem o que fazer com ela. Exatamente. Entende? E eles têm medo, e esse medo ele é muito cultural, né? Porque aquele homem que ele e é o cultural, porque e eu vou te dizer que isso eu fui aprender depois de anos. Eu jovem,
Sempre fui assim, independente, eu pago, eu faço, porque eu fui criada assim, né? Que eu tinha que ser independente, tinha que ter a minha independência. Não fui criada por uma mãe, um pai que me dissesse que eu tinha que ser aquela bonequinha para ser esposa de um homem. Não, eu fui criada para ser a Andréia Grazana, para eu ter um nome. Tem isso, né? A gente vê muito hoje. Ah, fulana é esposa do fulano, ela não tem nome, né? A gente vê Ela não várias tem nome. sátiras, memes, Exatamente. brincadeiras. Ah, esposa do fulano, Eu. ela não tem Isso, nome. eu ainda publiquei sobre isso essa semana, que dizia quando você casa com alguém, tu perde a tua identidade, né? Tu é mulher do fulano. Normalmente não diz assim, ah, o fulano é marido, é mulher do. É a esposa dele é fulana de tal, marido da fulana de tal. Né? A gente fala isso no bairro, assim, né? Onde tu conhece. Ali, mas os grandes nomes, não, a mulher do fulano, tu perde a tua identidade, tu se torna mulher do fulano. Não existe mais a Débora, não existe mais a Andréia, antes de ser Andréia Grazana, era a mulher do fulano de tal. Então, Isso. a gente perde, a mulher perde a identidade. Não falo que isso seja geral, quando, eu queria deixar bem claro essa situação, quando a gente conversa, não, eu não tô falando que é geral isso. Falando de algumas situações, ou a maioria delas. Sim. Mas tu sabe que aqui com o nosso programa Dicas a G, aqui curtindo as dicas do ano para você. Nós estamos aqui no Parque Aqualocos, você vai vivenciar todos esses melhores momentos da nossa estada aqui. E a dica especial de alimentação, de refeição aqui no parque, é aqui o Batatão do Pirata. O Batatão Pirata, a gente vem, vocês estão vendo só pela imagem o que vem, né? Essa batata gigante, repleta, recheada. E o que é o diferencial? Como nós estamos lá na parte da piscina com ondas, lá no camarote, porque a gente está hospedado no Hotel Aqualocos, a gente vem aqui, pede e eles servem lá, né? Sim, pode pedir aqui que a gente leva lá para vocês. Então o atendimento é em qualquer lugar dentro do Sim, parque. qualquer lugar. Então aqui você tem comodidade, preço justo, isso é muito importante, um atendimento especial que você encontra com a batata do pirata. Então corre e venha adquirir o seu alimento, a sua diversão garantida dentro do parque e com a refeição aqui na Batata do Pirata. Então vem comigo que daqui a pouquinho a gente vai ver o Batatão e você vai ver também. Sim. Gente, vocês viram que a gente esteve lá no Batatão Pirata, né? E agora tá chegando o nosso Batatão, gente. É isso mesmo, o pessoal vem nos entregar e a gente está aqui na parte VIP. E o Batatão chegou, então vamos ver como que é. Olha que bacana, que é todo o trabalho do Batatão. Eles vêm, entregam e fazem, olha só, o manuseio da entrega do Batatão. Eles viram na hora e olha com a caixa especializada. Gente, olha só que bacana a turma e o pessoal ali do Batatão Pirata. Então é só você pedir o seu batatão pirata que é entregue A gente vai aqui. entregar, isso aí. É isso aí. E qual é o nome dessa moça linda? É Luíse. Muito obrigado, Luíse, ali do Batatão Pirata, atendendo com todo carinho e atenção aqui dentro do Parque Aqualocos. Isso aí. Muito obrigado, De nada. Luíse. Até logo mais, gente. E vem mais diversão aqui no Parque Aqualocos.
Então, seguindo aqui com o programa, eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo, o show do Retricirco. Essa é uma atração sensacional que acontece dentro do Parque Aqualocos. Olha a turma linda! E a gente vai trazer a turma do Retricirco, que eu sou super fã. Eles fazem um trabalho sensacional, a Fran e o Pichacha. Para vocês aqui, ó, no meio do Parque Aqualocos, essa distração sensacional. Eles são demais. Atividade circense aqui no Parque Aqualocos. Vamos acompanhar. A Fran e o Pichacha. Primas, cadê?
alegria, gente! Então vem acompanhar esse quadro Ajequides pra vocês! Ó, nós temos aqui a mãe da Alice, a Silvana, a nossa Miss Brasil tá aqui junto! Família reunida! É muita alegria! Isso aí, programa Andréa Grezana aqui, registrando os melhores momentos do mundo encantado do Aqualocos. O nosso quadro infantil Ajequides presente. Olha aqui a Eva, que agita o mundo infantil. Nós temos ali a Duda, cadê a Duda e a nossa? A Duda e a Alice. A nossa Miss, a nossa Ajequides. Todo mundo fazendo a dancinha do Aqualocos. Diversão e alegria, não é, Eva?
aqui presente, brincando, alegrando nesse momento. E nós encontramos o Magic Kids, uma nossa amiguinha que está de aniversário, a Eva. A Eva que nos reconheceu aqui no parque e estava de aniversário. E a gente vai cantar o parabéns para ela. E eu tenho um amiguinho junto, que é o Paulo, que vai cantar junto comigo, né, Paulo? O Paulo vai aqui, ó, gravar junto conosco, cantando parabéns. Então vamos parabenizar a nossa convidada de hoje, a Eva. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É Big! É Big! É Big! É Big! É Big! É hora! É hora! É hora! É hora! É hora! Ha! Jim! Bum! Eva! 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 É isso aí! Parabéns, nossa princesa Eva! Viva! E é isso aí, é a alegria contagiante no nosso mundo infantil, aqui dentro do parque mais amado do Brasil, o Aqualocos. É a gente curtindo o mundo infantil, a família, e nós estamos aqui presenciando momentos especiais onde famílias se reúnem para trazer isso, amor, integração, alegria, todo mundo se doando um pouquinho para poder contribuir com a família. E é isso que nós precisamos para o nosso Brasil, família. E nós estamos aqui com o nosso quadro AG Kids, presenciando o aniversário da Eva. Beijo, Eva! Beijo! Bom, e nós estamos encerrando o programa de hoje, vindo buscar a Pietra na Pet Shop Dustin, que é aqui dentro do Parque Aqualocos. E olha a alegria dela, desesperadamente de saudade de mamãe, mas brincou o dia inteiro com essa turma alegre e animada que você encontra aqui na Pet Shop Justin, aqui dentro do Parque Aqualocos, com as meninas e a Pietra. Olha a alegria dela, louca pra vir pra mamãe. Bom, encerramos mais um programa André Grezana e vem comigo que aqui você vive a vida real como ela é, aqui você se diverte e aqui a gente mostra tudo que tem para que você possa se divertir e vivenciar momentos de alegria. Vem comigo, programa André Grezana para você. Inscrição realizada com sucesso. 132 vezes. Angaré na área para comandar mais uma noite de espetáculos no nosso show de talentos Loco Star. Quem nos acompanha sempre como jurada é a nossa belíssima e talentosa Lady Malhada. Boa noite, Malhada. Quais são as expectativas para hoje? Olá, Pangaré. É um prazer estar aqui mais uma vez. Na verdade, eu tô bem ansiosa. Acho que vem coisa boa por aí, hein? Olha, Malhada, mal abriram as inscrições e as vagas já esgotaram. Então, eu garanto que tem gente muito mais ansiosa que você pra vir aqui se apresentar. Vamos à primeira apresentação de hoje! Olá, Patinho Ronald! Quer dizer que você se inscreveu no Loco Star? O que vai apresentar? Quê? Quem é Ronald? Não conheço nem o Ronald. Meu nome é Johnny. Não, meu nome não é Johnny. Meu nome é João. João Patão.
E eu vou fazer o número de beatbox. Bah! Eu jurava que era o Patinho Ronald. Com vocês, então, João Patão! Ô, seu DJ, dá uma ajudinha aí, ninguém vai perceber. É, o público gostou muito, mas eu confesso que não me passou muita verdade, sabe? Sorry. Ah, não é nada fácil agradar a Lady Malhada. Mas vamos conhecer o próximo candidato. Olá, meu amigo. E você é? Me chamo Van Patog. Sou pintor. Sabe que você não me é estranho. Nós já não nos conhecemos de algum lugar? Não, jamais. Acontece que eu sou famosíssimo. É, com certeza você já me conheceu ou conheceu alguma de minhas pinturras. Ah, bom. É, deve ser impressão minha. Vamos então ao seu número. Com vocês, Van Patog. Mon crayon pra si, mon crayon pra ça, mon crayon pa... Et mon crayon est là, et mon crayon est chaud, et mon crayon est samakas. Contemplem a minha majestosa obra de arte. É, a arte é sempre uma linda forma de expressar o que sentimos nas profundezas da nossa alma. O quê? Profundeza? Ah, sim! Esta obra é muito profunda e merece o primeiro lugar do concurso, não é mesmo? Quê? Primeiro lugar? Ah, não! Desculpe, Van Patog, mas não foi dessa vez. Não tá nada fácil hoje. Vamos ver se o próximo candidato chega lá. Pode entrar! Peraí! Eu acho que te conheço. Não, antes de você me pergunte, nós não nos conhecemos, não. Bom, como você se chama, então? Como eu me chamo? Como eu me chamo? Eu me chamo Reginaldo Ronald e vim cantar uma bela canção de minha autoria. Ok, Lady Malhada, você ouviu? Além de cantor, ele também é compositor. E vai cantar uma música autoral. Que responsa! Boa sorte, Reginaldo! Despacito, eu vou correndo pra Tonito. Tem que pegar em canto, mas Tonito. Tem que mamar em canto, canar Tonito. Despacito. Bravo, bravo. É uma música muito legal, hein? Você disse que esta música é sua? Isto mesmo. Somente um pequeno sucesso da minha carreira brilhante. Pois é. Você até cantou bem. Acontece que esta música é de outra pessoa e já é bem conhecida. Será que não vai aparecer nenhum candidato original na competição de hoje? Um bolinho de milho que eu acabei de inventar. Batatinha, quando nasce... É... Pelo visto, acabaram os candidatos. E nenhum conseguiu impressionar a nossa jurada. Não é mesmo, Lady Malhada? Ah, e eu confesso pra você que eu me diverti bastante. Mas, pelo visto, não teve nenhuma apresentação que te agradou, né? Isso mesmo. Nenhuma apresentação me agradou. Todas me agradaram! O quê?
Como assim? Apesar de ninguém ter apresentado nenhum número original, nós temos um vencedor. Temos? Quem? O vencedor de hoje é o melhor ator e imitador que já pisou no palco do Lobstar. Patinho Ronald! Eu sabia que te conhecia de algum lugar. Pelo visto, você conseguiu impressionar. Eu consegui impressionar? Oba! Eu consegui impressionar, eu consegui... Na verdade, este era o meu plano desde o começo. Obrigado por reconhecerem um verdadeiro artista. Ai, ai. Muito obrigado a todos por prestigiarem mais um Loco Star! Aqui as estrelas se encontram. Beijo, galera! Valeu! Solta o som, DJ! Eu ganhei! Obrigado, Brasil! Obrigado, Fedorento! Obrigado, Loiro! Obrigado, Ossa! Eu sou bem melhor!